preso é um estandarte. Cama pendurada na parede do quarto, distintivo na camisa do uniforme. Que coisa linda, é uma partida de futebol. Vamos subir, rapaziada! Posso morrer pelo meu time, se ele perder me dou imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas ele ganhar não adianta. Não há garganta que não pare de berrar. A chuteira veste o pé descalço, o tapete da realeza é verde. Olhando para a bola eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de... Ramón de Raí para el general. ¡Gol! ¡Gol, señores! Izquierda ha mandado la pelota al fondo de la portería. Señoras y señores, Guinea Ecuatorial, que está delante del marcador. De la parte de antes le decía que tal vez... Tiró la defensa. Bola va llegando para el dominio de Ziquinha. Apareció allí o Sérgio Gomes. Mata no peito, bota a bola no chão, tá aí o Ronan, bateu pro gol, teve o desvio, gol do Friburguense, Carlos Alberto no chute cruzado, veja de novo, arrumou pro chute, bateu cruzado, teve o desvio e ele chegou antecipando ali o goleiro Eduardo, fundo do gol, é o segundo do Friburguense. Friburguense 2, América 0, Teixeira Reiser. É, mais uma vez a gente faz uma campanha muito boa nessa primeira fase da competição. Olha o cruzamento, desvio, ela vai passando linha de fundo. Escanteio para a equipe do América. Aí de novo a repetição. Desvio da zaga, jogando a bola para fora o Ronan. O Friburguense nesse momento fica com um saldo zero, saldo zerado. O Vasco tem um saldo 9, né? 3 minutos desse segundo tempo. Proteção ali do Crispim. Acabou saindo pela linha lateral. Só corrigindo a proteção do Ronan e não do Crispim. Na investida ali do Valnei. Cadão.
Artilheiro do campeonato é o Leandro Amaral com 5 gols. Ele que fez um hoje contra o Fluminense. O Vasco vai perdendo para o Fluminense 3-1. Olha a falha no kick da bola. Não quis saber de nada ali o Ronan. Deu... Entra no time já no lugar do Guerra, lateral número 2. É, vai sair um lateral para entrar outro. Pode ser agora Teixeira Reiser. Saiu o Mossoró, entrou o Vitor Hugo. Campeão dos campeões em 82, campeão estadual em 1960. Espécie de um frenesi para todas as torcidas, porque o América é o clube, é o segundo clube de todos que gostam de futebol. Deu. Poxa, o Valber aí com 40 anos correndo e vocês molengando, vamos lá. É, o Valber... que no cede. Vamos a ver balón recuperado por Guinea Ecuatorial. Era precisamente el jugador Ronan el que controlaba ese balón y que ha sido llega para Touré. Touré para Doe. Doe para Ronan. Le sale al paso el jugador Witakunche, quien ha incurrido en faltas. Ronan intenta hacer la acción individual. En el círculo central se encuentra Juvenal. El jugador del ecuatoguineano. Finalmente el disparo que ha sido sacado a la mismísima línea. Error ahí en el pase de Cusi. Balón recuperado por Ronan. Ronan llega para Anderson. Ronan de nuevo. Se encuentra prácticamente en solitario Ronan. Juega la selección de Guinea Ecuatorial. El centro ha sido precisamente atención de Pitié. Anderson. No es Anderson. Es el jugador Ronald. Acción individual de Ronald. Pitié. Disparo de Pitié. Hola.
qué bien ha estado ahí Ronald, cómo se ha caracoleado, cómo ha bailado ahí con la pelota. Incluso, pues vamos, ha levantado al público. Cristiano Ronaldo, el jugador portugués que milita en el Manchester United.